Estamos aqui para servir vocês. É muito importante que vocês prosperem, que vocês cresçam, que vocês sejam vistos. O apóstolo Paulo, há mais ou menos 2000 anos, ele teve a coragem. Ele foi, eu diria, desculpa as mulheres, não tem nada a ver com a questão de sexo, mas ele teve a coragem de falar assim. Ele teve a coragem de ser muito macho para dizer: olhem para mim, que sejam meus imitadores, como eu sou a imitadora de Jesus Cristo. Quando a gente olha para o mundo hoje, um mundo que falta muita ética, onde as pessoas não acreditam mais nos governos, infelizmente muita gente já não acredita mais nas igrejas, na entidade igreja, as pessoas não acreditam em tantas coisas, as pessoas vão buscar alguém para acreditar. E a grande tendência do que está acontecendo a nível de mundo é que as pessoas estão acreditando nos empreendedores. Por quê? Porque eles têm resultado para mostrar. Não é só conversa. Não é só um discurso, tem fruto. Então, quanto mais frutos você gerar, mais a gente vai ter influência sobre toda a terra. E nada melhor do que ter influência de pessoas que são cristãs, que são cristãos, que vão multiplicar o poder da salvação nessa terra. Esse é o nosso compromisso: crescer, avançar e ser visto, para que as pessoas possam se esperar na vida de cada um de vocês.